Ver se não sabe. Vem dizer no vídeo. Que daí. Se conhece no Trek. No Stick Trek. Ou não. Não vai nem para o vídeo. Se lê aí a depois. Então. Se. Diz não. Ok. Não dá. Até lugar até em limpar é tocar só tocar do tan do sim here o só de lugar here até é tocar não o só só é o samba o só é o mais velho só esse lugar é o só ele vem up só de gostar. Så skal bare gå lidt hurtigere, ikke? Så nu har du simpelthen lært et trylleskræk. Tak fordi I gav så meget, at like og subscribe.